Neste episódio, como instalar a cadeira de segurança voltada para a frente. Essa instalação é indicada para as crianças de 9 a 18 quilos ou de 20 a 40 libras. Para bebês e crianças mais velhas, assista aos outros vídeos desta série. Segue aqui o primeiro passo. Localize a tira de fixação da cadeira e o ponto de fixação da tira no seu automóvel, assim como este. Verifique o manual de proprietário do seu veículo para localizar os pontos de fixação da tira no seu veículo. Agora verifique o cinto de segurança do seu automóvel para observar como ele trava. Deve-se puxar o cinto de segurança completamente até se ouvir um clique, a fim de observar se ele trava aqui no retrator. Se ele não travar no retrator, então verifique se ele trava aqui na lingueta de acoplamento, através de um dispositivo ou mecanismo de aperto. Se ele não travar, você irá precisar de um clipe de travamento, instalado assim, com meia polegada ou 1 cm da lingueta de acoplamento, de modo que você possa ver dois formatos em C. Os veículos fabricados em 2002 ou depois são equipados com pontos práticos do Sistema de Ancoragem Universal, ou UAS, situados por trás do encosto do banco do automóvel e da sua base, como estes. Consulte o manual do proprietário do seu veículo para conferir se você tem esta característica. As cadeiras de crianças para automóveis vêm com um cinto UAS. Simplesmente passe o cinto pela guia correta. Para o assento voltado para frente, geralmente ele passa atrás da cadeira da criança. E encaixe-os aos pontos de ancoragem universal no seu veículo. Sempre consulte o manual do seu veículo e as instruções da cadeira de segurança para realizar a instalação correta. Use o cinto de segurança ou o sistema UAS, mas não ambos. Vamos continuar com a nossa instalação do cinto de segurança. Passe o cinto de segurança pela guia e o afivele. Agora você precisa de um amigo para pôr peso na cadeira de criança para que você possa apertar o cinto de segurança e inclusive a tira de fixação. Passe o cinto e certifique-se de que o assento não possa mover mais de 2,5 cm ou 1 polegada por onde passa o cinto de segurança ou o UAS através da guia do cinto. Agora chegou a hora de posicionar a sua criança. Não use roupas muito volumosas quando você for afivelar aqui e aqui. O clipe peitoral deve ser posicionado na altura das axilas, bem ajustado, para permitir a passagem só de um dedo entre a tira do cinto de segurança e o tórax da criança. Além disso, as tiras de segurança que passam através do assento devem estar alinhadas com os ombros da criança ou logo acima deles. Lembre-se de que é diferente da cadeira infantil de segurança voltada para trás. Antes de dirigir, seguem aqui algumas dicas gerais. Assegure-se de que todas as tiras do cinto de segurança estejam esticadas e que não estejam torcidas. Os assentos fabricados para serem vendidos no Canadá devem ter uma etiqueta das normas de segurança para os veículos motorizados do Canadá ou uma declaração de conformidade no próprio assento. Procure a etiqueta redonda contendo a folha de bordo. Verifique a data de vencimento e não utilize um assento com mais de 10 anos. Tome mais cuidado ao comprar um assento usado. Substitua o assento se o automóvel for envolvido numa colisão. Acima de tudo, esta série é um guia visual, mas lembre-se de que cada automóvel e cada assento é diferente. Siga atentamente o manual de instruções. Obrigada por assistir ao vídeo.